Eles já deviam ter chegado aqui na praia. Calma, Joaquim. Esse teu nervosismo me irrita. Eu não estou nervoso, pai. Estou ansioso. Eu não vejo a hora de estalar o chicote nessa carne fresca. Pensava que já não vinhas mais. Nem Deus me pediria. Não blasfemes. Não, não. Deus tem sido um aliado fiel. É verdade. Me desculpa, meu Deus. É claro que se o senhor não quisesse, eu não estaria aqui. Mas que Deus ia ter que se esforçar para me impedir, isso ia. Eu fiquei tão assustada. Achei que nunca mais iria ver-te. Eu também achei que a situação se precipitaria, tive medo. Nosso amor precisa de tempo. Nosso amor tem toda a eternidade pela frente. Quem precisa de tempo são os outros. Pra se acostumarem a ele. Você que me observa sempre tanto. Boa noite. Boa noite. Jacira, vai atender o rapaz ali. Quanto mais o cliente espera, menos lucramos nós. Vai lá. Deseja? Para ser bem sincero, um pouco de companhia. Podíamos conversar enquanto bebíamos uma garrafa de vinho. Então o senhor veio ao lugar errado, porque aqui a única coisa que se vende é o vinho. Desculpe, senhora. Desculpe, eu não quis ofendê-la. Desculpe. Por favor, traga-me uma garrafa do seu melhor vinho. Senhora, por favor, desculpe-me mais uma vez. Não foi a minha intenção ofendê-la. Obrigado. Então é por isso que a cidade fica vazia à noite. Todos os homens se reúnem aqui. Nem todos. É verdade. Seria ao fim dos tempos encontrar o meu anfitrião aqui. Já imaginou? O juiz Domingos na taberna. Pelo que eu ouço, o juiz Domingos não é de sair à noite. Pois não. Hoje até foi uma exceção. Ele saiu? Saiu, mas foi em trabalho, eu acho. Da Câmara? Não. Eu ouvi-o falar de uma diligência. Saiu até armado. Algum problema, senhora? Não. Não. É que eu... Eu tenho horror à arma de fogo. Ah. Com licença. Claro. Babara, vem dormir. Vem. Já volto. Solta, mãe! Quantas vezes eu vou ter que te dizer que não quero te ver lá embaixo? Eu só queria aprender a jogar. Terá muito tempo pra isso, Tabara. Agora vai se trocar. Vai dormir. Eu tenho que voltar antes que seu amigo venha me buscar. Mãe, por que a senhora nunca falou do meu pai? Que conversa é essa, menina? Ele era índio? Índio? É, mãe. Se ele era índio, como nós. Era?
Ele era assim. Queria tanto ter conhecido ele, mãe. Eu sei, meu anjo. Eu sei. Agora vem. Vou te ajudar. Minha Nossa Senhora, não deixe que nada de mal aconteça ao Domingos. Ilumine os seus caminhos nessa noite escura e traga ele de volta, protegido de todos os males. Fazer com que ele retorne são e salvo, minha santa, por favor. Juiz, o que fazemos se eles resistirem à prisão? Os policiais têm autoridade para fazer cumprir esse mandato judicial. Esses homens têm que ser presos e a mercadoria apreendida. Mas e se eles atirarem? Senhor Jacinto, para isso viemos armados. Você que me observa sempre tanto. Diga o que é que há do outro lado. Meus dias se reduzissem a isso, eu não sentiria falta de mais nada. Isso não seria uma redução. O dia ao teu lado vai ser uma expansão. A vida não poderia ficar melhor ou maior. Eu já me contentaria em ver esse teu sorriso lindo à luz do dia. A lua e as velas da igreja não são suficientes. Meu pai e meu irmão saíram. E já avisaram que não voltarão hoje. Meu pai também. Aliás, é só por isso que minha mãe ainda não contou a ele. Nós não podemos ficar aqui fora, é muito perigoso. Meu pai proibiu que eu deixasse qualquer pessoa entrar. Eu não sou qualquer pessoa. Mas eu não ficaria bem sozinha com um homem, com tu. A escrava não está em casa. Rosália? Sim. Está na cozinha, preocupada conosco. Ela está certa. É muito mais seguro lá dentro do que aqui. Pense bem. É uma chance rara de nós podermos ficar juntos. Sem pressa, sem medo. Psiu. Por favor. Vem. Não vai se arrepender. Para quieto, Joaquim. Por que tanta demora? O navio fundeou na outra praia. Até os barcos chegarem lá, descarregarem e trazerem até aqui, demora mesmo. Por que foram parar tão longe? Exatamente, para não dar na vista. Não dar na vista de quem, pai? Até parece que tem alguém aqui a nos vigiar. Eu ouvi um barulho daquele lado. Você ouviu? Não, não, não. Foi um barulho de remo, pai. São eles. Ouviste? Sim, sim. Agora é prestar atenção para a mercadoria não correr. É. Especiaria não corre? Mas preto corre. E muito.
Todos falando em nome da lei! Senhor Tadeu Dias, abaixe essa arma. Ou eu atiro. Palhaçada essa? Recebemos uma denúncia de contrabando e viemos averiguar. Contrabando? De quê? Escravos, senhor Tadeu Dias. Escravos, tecidos e especiarias. Não se faça de inocente. E sou inocente mesmo. Já que o comércio de escravos não é proibido. Ou o senhor não conhece a lei? Tanto eu quanto o senhor conhecemos muito bem a lei. Eu luto para protegê-la. E o senhor... para burlá-la. Pois então não compreendo, senhor juiz. Já que o comércio de escravos não é proibido, o que, que o senhor está fazendo aqui? O senhor tem razão, senhor Tadeu Dias. O comércio de escravos é permitido. Desde que se pague o imposto devido à coroa por cada macho e fêmea que entrem na colônia. Esses negros já estavam aqui? Apenas os trouxemos de outra província? Nesse caso, o senhor não terá problemas em mostrar a documentação. Não é assim, senhor Tadeu Dias? Eu fico sem jeito, Simão. Eu apenas me certificava do quanto Luar é sovina. O quanto ele teima a esconder as belezas do teu rosto. Ao contrário. Ele me favorece. Esconde as imperfeições. E tu ainda defendes? Essa é a toca do leão. Pra que se esconde o famigerado Tadeu Dias? Não fales assim de meu pai. Desculpa. Eu só quis dizer que eu sempre tive curiosidade. Eu sempre quis saber como era o lugar onde moravas. Eu ou meu pai? Por enquanto, os dois. Infelizmente, é com ele que tu ainda vives. Mas por pouco tempo. Quando nos casarmos, passaremos o resto dos nossos dias juntinhos. Talvez não possamos esperar até lá. Como assim? Eu pensei muito. E não vejo outra saída. Temos que fugir. Atira, Tadeu! Não terás outra chance. A oportunidade é tua, Domingos. Ninguém perceberá que a tua máscara de bom moço caiu. Vem, vai. Vem, pra cá. Por favor, entenda. Peço que participe de uma aventura comigo. Eu quero me casar. Para isso, precisaremos da autorização de nossos pais. Isso nós nunca conseguiremos. Eles se odeiam. Mas nos amam. E verão que isso é o melhor para nós. Eu temo que não. Meu pai é muito intransigente e o teu... O teu é muito violento. Violento? Desculpa. Mas eu preciso te dizer isso. Eu já ouvi ter alguns ataques de ódio, como todo mundo. Mas é um homem bom e justo. Com certeza não sabes o que se diz dele pelas ruas da cidade. Não ouço mexericos. Meu amor, entre nós não deve haver segredos, nem pudor. Eu preciso dizer-te o que sei. Meu pai tem um temperamento forte, mas é boa pessoa.
Teu pai está ligado a negócios escusos. Meu pai é comerciante, atacadista. Compra no Rio e vende por toda essa região. Mantimentos, especiarias. E, além disso, agora tem a fazenda onde ele planta café. É verdade. Mas não é tudo. O negócio dele mesmo, aquele com o qual ele fez fortuna e que até hoje rende os maiores lucros, é outro. Não sei do que falas. O teu pai é chefe de uma quadrilha. Eles fazem contrabando de escravos e especiarias. Mentira! É um homem muito perigoso. Violento até mesmo com os homens de seu bando. Bando? O meu pai não é bandido. Se queres assim, não é. Mas os homens que andam com ele são. Teu pai já matou mais de um. Mentes. Meu pai não é assassino. Não me queiras mal, somente porque eu lhe digo... Eu não admito que fales essas barbaridades na casa de meu pai. Por favor, meu amor, precisas entender o perigo que nós corremos. Meu pai vai entender que a minha felicidade... No momento que teu pai souber de nosso amor, a reação dele será apenas uma. Ele vai mandar me matar. Não. Não pode ser. Por ti, eu estou disposto a tudo. Eu fico e enfrento o perigo. Eu morro por ti. Só tenho uma chance de sair vivo. É fugir. Eu só vou se vieres comigo. Com licença, senhor juiz. Eu... Encontrou Tadeu Dias e o filho? Infelizmente, não, senhor. Estão desaparecidos. Junte todos os feridos. Prisioneiros num canto, guardas no outro. Vamos fazer a contagem oficial. Sim, senhor. Aquilo que tu fizeste... Não está certo. Desautorizar-me na frente de um estranho. Não, pior. Um criminoso. Eu sou o teu irmão mais velho, Elisa. Mas não te portas como tal. Sou eu quem trata das nossas finanças. Sou eu que resolvo os problemas que tu crias. Sou eu que te protejo. Como posso. Menos quando eu mais preciso. Tu não entendes a situação, pois não. Eu corro risco de vida. Não sejas dramático. És viciado no jogo. Deves, tens que pagar. Não é mais do que isso. Leopoldo Saavedra é um criminoso. Já matou, já saqueou, já destruiu a vida, sabe Deus, de quanta gente. Ele, para me matar, basta... Querer? Mudera as tuas palavras. Estás a falar de um homem que em breve será teu parente. Não sejas tola! Já resolvi. Leopoldo de Saavedra será meu. És tu que já pertences a ele, segundo o que se diz em todos os salões de Lisboa. Se pensas que me vou irritar com as tuas provocações, estás enganado. Nada vai estragar a minha alegria. Ainda mais depois de eu me tornar a senhora Leopoldo de Saavedra. Não me digas disparates. Está decidido. Eu vou casar-me com ele. Senhor juiz. O que fazemos com a mercadoria? Mercadoria? Os escravos, senhor. Eles agora não são mais mercadoria. São provas contra Tadeu Dias. Casar com um criminoso? Um pirata? Um corsário, Elisa?
A realidade é que ninguém sabe nada do passado dele. E nem mesmo para o senhor, o meu irmão. Foi difícil ter uma relação social com ele. Até perder no jogo. Uma coisa é jogar com ele. No jogo. Outra, bem diferente, é casar. Se tu amasses como eu. Um homem nascido no Brasil, ninguém sabe como enriqueceu. Ninguém sabe sequer de onde ele veio. Aquilo que fez para conseguir sua fortuna. O que eu sei é mais que suficiente. Tenta entender, meu irmão. Eu nunca amei um homem desta forma em toda a minha vida. Não te deixes levar assim por um impulso? Não é um impulso. Eu pensei muito bem no que estou a fazer. Ele concordou. Saberemos amanhã, quando eu fizer o pedido, durante a festa que daremos. Uma mulher pedir um homem em casamento, em público? Isso é loucura, Elisa. Ele concorda? Ainda não sabe. Saberá juntamente com os outros convidados. Não disponhas dessa maneira. Se queres mesmo levar esse assunto em diante, fala com ele em particular. Ele é um homem que gosta de emoções fortes. Tenho certeza de que ficará lisonjeado. Além disso, eu não posso esperar que ele tome a iniciativa. Ele nunca o faria. Claro. Ele nunca deve ter pensado em casar. Porque é um homem inteligente, que sabe como funciona a sociedade. Nós pertencemos à aristocracia francesa. A revolução pode ter-nos roubado os bens, mas não a linhagem. Esquece a França. Nós estamos em Portugal há anos. Pois aqui em Portugal pertencemos à melhor sociedade. Leopoldo julga que seria impossível um homem como ele casar-se com alguém como eu. Ele está tão certo. Eu vou provar o contrário. É tão típico. Tu não entendes mesmo os homens, pois não? Não me importa o que tu achas. Quero apenas que apoies as decisões que eu tomar. Mas se não concordares... Se eu não concordar? Não precisas de ficar para a festa. Vai para a rua. Mas se fores, não penses em voltar. Minha irmã, eu... Esta casa é minha. Herdei-a do meu marido. Amo-te muito, meu irmão. Sabes disso. Mas não vou deixar que nada se interponha entre mim e o Leopoldo. A minha felicidade está acima de tudo. Não sei porquê, mas acho que os seus pensamentos estão lá em Lisboa com os seus filhos. É o que acontece quando duas pessoas convivem tanto tempo. Passam a conhecer até os pensamentos mais secretos da outra. O senhor acha isso ruim? Não, de forma alguma. Se todos os casais fossem assim, as famílias seriam mais felizes. Nós não somos exatamente um casal, Padre Diniz. Não, claro, não. O que eu quis dizer... Eu entendi. Frei Adriano tem insistido muito que eu deveria ir ver os meus filhos. Ir a Portugal? É a única maneira de vê-los. Mas eu não entendo essa preocupação. Eles já são adultos. Mas ainda têm muitas fraquezas, Dona Antônia. A Elisa tem muito gênio e é extremamente vaidosa. O Arthur não tem um caráter dos mais fortes e depende demais da irmã. É natural que um apoie o outro. Mas ainda quando não tem o pai por perto para cumprir esse papel, não é? O senhor tem sido muito injusto consigo mesmo. É difícil chegar a esta idade e perceber que se foi um mau marido, um mau pai e um mau cidadão.
Parece que é este o legado que eu vou deixar. Seu legado é a ajuda que deu a dezenas de pessoas. Muitas delas nem estariam vivas se não fosse pela sua mão. Pedro, por exemplo, o senhor não só o salvou de morte certa, como ainda lhe tem sido um ótimo pai. Pobre rapaz. O certo teria sido entregá-lo a uma família que o pudesse criar. Ao invés disso, foi criado por mim. E por mim? E creio não ter feito um mau trabalho. Não, não, não. Nisso Pedro teve muita sorte. Encontrou uma segunda mãe tão carinhosa e tão dedicada como poucas seriam. E como pai, teve o melhor dos homens. Capaz de qualquer sacrifício pelo próximo. De pensar em todos antes de pensar em si próprio. Em todos esses anos que temos passado juntos, minha admiração pelo senhor cresce a cada dia. Ah, pudessem todos os homens ter a tua coragem, a tua força. Perdoe-me, perdoe-me. Não há o que perdoar, dona Antônia. Carinho entre irmãos nunca foi pecado. Mas agora é tarde. É melhor recolhermos. Boa noite. Obrigada, meu Deus. Muito obrigada por ter atendido a minha prece. Se eu morrer hoje, morro feliz. Depois de ter visto meu filho. Que lindo rapaz, meu Deus. Fazei dele um homem honrado, Senhor. Isso é tudo que esta pecadora vos pede. Te magoar por nada desse mundo. O que disseste é muito duro. Eu amo meu pai. Eu não minto. Apenas conto o que sei. Acredito na tua sinceridade. Mas não posso aceitar que meu pai... seja um... bandido. Assassino. Não fales assim, já te pedi. Só dizes isso porque teu pai odeia o meu. Não. Eu digo isso porque eu te amo tanto. Eu estou disposto a largar a minha família. A minha vida. O meu futuro. Para fugir contigo. Meu pai morreria de desgosto. Então tu terás de decidir quem tu preferes ver morto. Ele de desgosto. Ou eu por uma bala de um capanga dele. Não brinques num momento tão sério como esse. Não é brincadeira, meu amor. Ele vai mandar me matar. Eu também falo sério quando digo que eu estou disposto a ficar e a morrer. Eu prefiro isso a não te ver nunca mais. Eu não suportaria viver longe de ti. Então, vem comigo. Vamos para um lugar onde ninguém nos ache. Eu vou trabalhar e sustentar a ti e aos nossos 47 filhos. Menos, menos. Tá bom. 15 ou 20 já serão bastante. Achas mesmo que meu pai pode... Amanhã pela manhã, minha mãe é capaz de contar ao meu pai sobre nós. A partir desse momento, será uma questão de horas até que o teu pai saiba. Nós nunca mais nos veremos. Não. Não digas isso. Essa pode ser a última vez que ela tem os meus braços. A última? Mas não te preocupes por nada que possa me acontecer. Eu sei o perigo que eu corro.
E acho que vale a pena. Somente para te ter mais uma vez em meus braços. Eu te amo. Te amo mais do que a mim mesmo. Eu também te amo. E amo meu pai. Meu paizinho querido que acabou de me criar desde que a minha mãe morreu. Foi meu norte. Foi quem me ensinou a entender a vida. Eu entendo teu amor. Mas não poderás mais fugir da tua decisão. Terás de decidir entre ele ou eu. Nunca. Ou foges comigo e nunca mais o vês. Ou ele me matará assim que souber do nosso amor. Peço para escolher entre ti e meu pai. Não sou eu que peço, meu amor. É a vida. Não podes fugir a isso. Se simplesmente não fizeres nada, se não tomares uma atitude, as coisas se precipitarão. Ou teu pai descobrirá sobre nós dois e meu destino estará selado. Não digas isso. É a verdade. Isso nem me preocupa. Se eu não puder ficar contigo, já disse. Eu não me importo em perder a vida. Eu já terei perdido no momento que eu não puder mais tê-la ao meu lado. Eu não consigo pensar em ficar longe de meu pai. Ou do homem que amo. Pois pensa. Amanhã me dás uma resposta. Agora é melhor que eu vá. Não vamos precipitar as coisas e deixar teu pai nos flagrar. Não te esqueças que eu te amo. Não importa o que decidires. És a melhor coisa que já me aconteceu na vida. Você que me observa sempre tanto, diga o que é que há do outro lado. Leva-me até lá fora. Meu pensamento camuflado, que hora é riso e hora é pranto, nem sempre inferno ou paraíso. Pois que é eterno e impreciso, mutante e difuso. Se não for abuso, me revela que é só pra saber. Você ainda me mata de preocupação. Esse é o homem da minha vida, Rosália. O homem que eu vou amar até o resto dos meus dias. Eu sei, Sinha, é o filho do juiz. Pelo amor de Nossa Senhora, Sinha Tereza. Se seu pai e seu irmão pegam vocês aqui, eu não quero nem pensar. Também vais falar de meu pai, Rosália? A Sinha não sabe do que teu pai e teu irmão são capazes. Desculpa dizer, Sinha. Repete o que me disse Simão. Rosália, achas que meu pai seria capaz de matar uma pessoa? Com certeza ele vai matar esse menino se souber que vocês estão se encontrando, Sinha. Já viste meu pai matar alguém, Rosália? Sinha, não me pede pra falar nada contra o senhor, não. Acredita em mim, Sinha. A Sinha não pode ter nada com o filho dos Azevedo. Deus protege os que amam, Rosália. Agora, boa noite. Nem sempre, Sinha Tereza. Nem sempre. Mande a Jacira trazer água e vinho para esses infelizes. Jacira! O que, que houve? Houve o diabo. Diabo. O diabo do Domingos de Azevedo, mais milícia, mais não sei mais o quê. Apareceram exatamente quando a mercadoria estava quase nas nossas mãos. Ele se abalou daqui até a praia só para armar um flagrante? Foi
foi a última vez que aquele juiz seco me deu um prejuízo. Prejuízo? Ele apareceu bem na hora em que íamos pôr as mãos na negrada e no resto das mercadorias. E ele viu tudo? Claro que viu. Ele preparou a armadilha e estava à nossa espreita. Só queria saber como é que ele descobriu. Alguém deu com a língua nos dentes. Eu até imagino quem foi. É só me falar que eu arranco a língua dele com as minhas próprias mãos, pai. Calma. Precisamos agir com muita calma. Muita calma. Jacira, traz água e vinho. Vai! Vamos botar tudo isso. Acomode todos na cela, depois veremos. Senhor, eles são muitos. A cela é pequena. Não vai caber. Não cabiam também no porão dos navios e mesmo assim vieram. Doutor Domingos, tudo... Senhor Jacinto, faça o que mandei. Amanhã resolveremos qual será o destino deles. Bota tudo pra dentro. Ordem do juiz. Deus, eu tinha razão em estar preocupada. Que perigo! Ai, por que o senhor precisava fazer isso, meu pai? Porque é meu dever, minha filha. Eu sou o juiz de fora. É meu dever fazer com que a lei seja respeitada. Mas não ir pessoalmente. Senhora Dona Rita, quando lidamos com um criminoso como Tadeu Dias, a única forma de se garantir o fiel cumprimento da lei é juntar o máximo de forças possível. Mas o senhor tem certeza que ele era mesmo culpado, meu pai? Nós os flagramos no momento em que recebiam os negros. Sim, mas o senhor mesmo disse que tudo terminou numa grande confusão. Talvez ele não tenha tido tempo de se explicar. Vais agora defender o contrabandista? Além de que é inimigo do teu pai. E o que é que foi feito da mercadoria? Digo, dos negros. Está numa cela na Câmara Municipal. Aquela mesma cela que já conhece, Simão. Mas o senhor disse que eram muitos? E são? Aquela cela já era pequena apenas para mim, meu pai. Era o único lugar que havia. Que desumanidade, meu pai. Deixar os homens amontoados como bichos. Querias o que, Ana? Que eu os trouxesse aqui para casa? Não sei. Talvez. Ana, minha filha. Agora não quero mais nenhuma palavra sobre esse assunto. É realmente muito fácil ganhar uma discussão quando se pode simplesmente calar quem não concorda conosco. Meu filho, sempre se pode ganhar pela razão. Mas para isso, é preciso que haja racionalidade dos dois lados da mesa. Não me adianta raciocinar sozinho. Ah, não? Eu achei que adiantasse, é só o que o senhor faz. Simão. Simão! Com licença. O resto da noite em claro a pensar naquele calhorda. E eu, meu pai? Só pensava na humilhação. Humilhação nenhuma. Ele estava em vantagem, só isso. O pior de tudo é o prejuízo. Mas isso vai ter volta. Assim vai. Pai, o que o senhor fazia era ilegal? Isso não é assunto para a mulher, Tereza. Termina o teu café em silêncio, minha filha. Se era ilegal, o juiz apenas cumpria sua função. Eu já disse para terminar o teu café em silêncio, Tereza. Não te metas onde não foste chamada. Isso é assunto de homem. Mas ele é que me aguarde. Vai cavar a própria cova. Eu vou ficar muito feliz em empurrá-lo para dentro. Joaquim. Teu irmão falou em sentido figurado, minha filha. Nós vamos nos vingar, não vamos, pai? Tão certo como um dia segue outro, o juiz Domingo de Azevedo vai me pagar com juros todo o prejuízo que me causou. E então, senhores, por tudo que vos relatei, eu espero que estejam bem claros os motivos que me levam a tal ato. Claríssimo. Ótimo.
Eu não quis tomar as providências cabíveis sem antes saber se conto com o apoio dos senhores vereadores. Meritíssimo. Haja conforme a lei. Contai com o nosso apoio. Senhor Jacinto, convoque a guarda. Vamos fazer cumprir um mandato judicial. Perfeitamente, senhor juiz. Senhores, eu faço questão de acompanhar pessoalmente o cumprimento dessa vossa resolução. Não me parece a melhor das ideias. Tens alguma melhor? Não. Mas é muito perigoso. Perigoso é deixar esse juizinho vivo, agindo na cidade como se fosse um ditador? Se não mandarmos matá-lo agora, quem vai matar um de nós é ele. Nunca se soube que o senhor juiz fosse violento. Mas a guarda pode muito bem matar. E dentro da lei, o que é pior? Está resolvido. Encomenda seu serviço. Uma tocaia? Todos vão desconfiar. O que faz aí, menina? Fazendo meu serviço, Tadeu. Faça o seu serviço no raio que aparta. Chispa daqui! Essa índia é muito xerita. É inofensiva. Não se mete na vida dos outros para que não se metam na dela. Está resolvido. Procura seu homem. Se não tem jeito... O serviço tem que ser feito essa noite mesmo. Hoje à noite. O Domingos vai aprender que, pela minha lei, o castigo vem a cavalo. Ele vai morrer esta noite.